Boto. Dois botas. Tinha ninguém aqui, velho, sério. No pezinho. Será que roubaram esses troncos? Vamos ver. Acho que sim. Roubaram até. Ai. Tchau, otário. Que merda. Agora pra cima. Ó, tiro ali. Peguei daqui. De 12, velho. Escador. Cadê esse cara daqui, velho? Alô? Não sei como eu fiz isso, meu filho.
Mais um bot. Vai morrer, otário. Morreu, vagabundo. Mano, pega uma truquinha que esse cara dá 12, velho. Carro empinando. Pega logo lá nos lugar lá, né? Na safe. Esse drop nós pega. Cara de WM aí. Olha esses caras de WM aí, viu? Ficar dando rolezinha, fingindo que não sabe de nada, só esperando ele cair. Otário. Já vai. Ai, mesmo. De WM, tô fudido. Meu. Toma um brinquedinho. Vamos ruxar. Ruxo ou não? Eis a questão. Mano, ruxa. Seja o que Deus quiser. O cara pulou, velho. Vai morrer. Vai morrer, neguinho de pastoreiro. O cara pulou. Ele pulou ou tá em cima da casa? Tá embaixo. Se ele entrar aqui, ele morre. Só que vai, Gabriel. Vou subir. Seja o que Deus quiser.
Vou tomar um tiro, velho. Merda. Três caras vivos ainda. Vou perder, velho. Só tem um. Vamos ganhar, vamos ganhar. Ganhei, merda. Pega. Segura essa, velho. Isso, pessoal. Já deixa seu like, se inscreve no canal. Compartilha e ativa o sininho de notificações para receber mais vídeos como esse. Valeu e fui. 4D, bitch.